Você já conhece o liquidificador portátil que virou febre? Perfeito para preparar sucos, vitaminas e shakes onde você estiver. Compacto, recarregável via USB, fácil de usar e super prático. Ideal para quem tem uma rotina agitada e não abre mão de se alimentar bem. E sabe o que é melhor? Você encontra esse liquidificador portátil incrível por apenas R$20 na Magazine Popular. Isso mesmo, só R$20. Corre para a Magazine Popular garantir o seu antes que acabe. Produto útil, bonito e com preço que só a Magazine Popular tem. Magazine Popular, onde seu dinheiro vale mais e sua vida fica mais prática.